E aí, pessoal, beleza? Eu vou aqui nesse vídeo corrigir a prova de JavaScript que vocês fizeram, tá? E à medida que a gente for passando pelas questões, a gente vai comentando e testando aqui, de modo que vocês entendam o porquê da resposta ser o que é, tá ok? Então, ó, primeira questão, o que quer saber, né? Qual o valor armazenado na variável total após a execução desse código? Então eu tenho uma variável aqui chamada total, que recebe o valor numérico 100. E aí nós temos aqui algumas operações sendo realizadas. Então vamos jogar no código isso aqui, né? Então tá aqui, var total recebe 100. Depois total. A gente tem algumas operações, olha lá, soma 10, decrementa 20, recebe total vezes 2, total, recebe total vezes 2, depois total divide com 2, total divide por 2. E aí eu vou colocar para exibir aqui no console o resultado, tá? O total em si. Total é igual a. Ok? Vamos ver o resultado logo. O resultado é 90, tá? Então a resposta correta aqui é 90, primeira alternativa. Por quê? Vamos lá. Ó, o valor inicial da variável é 100. Só que a primeira operação que eu tenho aqui na linha 3 é a seguinte: total vai receber mais igual. O que é mais igual, pessoal? Mais igual é a mesma coisa que eu fazer isso aqui, ó. Vou colocar em comentado aqui. Seria o mesmo que eu fazer isso aqui, ó. Total vai receber total mais 10. Então é o que a gente chama de incrementar. Tá? Isso aqui é o que a gente chama de incrementar. Então é pegar o valor 10 e somar ao valor que eu já tenho na variável total. Então por isso que é mais igual, tá? Então não vai receber 10. OK? A variável vai incrementar 10. Então, por isso que é o valor que eu já tenho mais 10. Entendido? Então, total recebe o valor de total mais 10. Incrementar 10. Aí aqui ficaria o quê? 110, né? O resultado aqui nessa primeira linha seria 110. Aí a gente vai para a segunda linha, né, que decrementa 20, que seria a mesma coisa que fazer isso aqui, ó. Total vai receber total menos 20. E aí a gente teria o quê? 90, né? Não é isso? Aí a gente vai para a linha de baixo. Total vai receber total vezes 2, né? Poderia ser feito também da seguinte forma, ó. Total vai fazer o seguinte, isso aqui, ó. Seria a mesma possibilidade, tá? Então, essa parte aqui bem tranquilo. E aí aqui a gente teria o quê? 90 vezes 2, 180, né? Depois a gente tem total, vai dividir o valor que de total por 2. Então, total vai receber total dividido por 2. A essa altura a gente vai ter como resultado o quê? Qual que é o valor de total aqui? 180. Então, 180 dividido por 2 é quanto? 90. Entendido? Então, o valor 90 vai ser atribuído à variável total, que é o valor que foi impresso aqui no browser. Entendido? Então, primeira questão aqui. Não necessariamente, né? Porque a ordem das questões, elas estão embaralhadas. Toda vez que você, cada um aí abriu
com uma ordem diferente. Mas essa questão, qual o valor da variável total é 90, primeira alternativa, tá? Aqui, ó. Essa outra questão, para exibir o segundo valor do array no console, podemos. Então, temos aqui algumas possibilidades. Então, eu tenho um array com três valores, Saab, Volvo e BMW. Então, vamos lá. Tem aqui, chamada cars. É um array, né? O colchete representa aqui de forma literal um array. Então, Saab. Que é outra opção, Volvo, e depois BMW. Entendido. E aí, ele quer saber como é que faz para exibir o segundo valor do array, né? A regra básica, pessoal, para acessar a primeira posição do array, a gente começa na posição zero. Então, se você for fazer um laço, ou você quer referenciar de forma direta, que nem aqui, primeira posição é a posição zero. E aí vai, né? Segunda posição é a posição 1, posição 2, entendeu? Então, 0, 1, 2. Então, que seria posição 0, posição 1, posição 2. Então, eu quero exibir o segundo valor no console. Cars, colchetes, posição 1. A posição 1 representa o segundo valor. No caso, aqui vai aparecer Volvo. Vamos ver? Volvo. Então é isso. Essa questão aqui bem simples. Basta saber o que é um array e como acessá-lo. Essa questão valia um ponto. Primeira questão que eu falei valia um ponto também. Agora vamos para uma questão que vale dois pontos. Que é essa aqui, ó. Deixa eu dar um zoom. Ó, que valor deve ser inserido no espaço em vermelho para buscar o elemento HTMLP com ID saída? Então, a gente tem aqui no nosso body HTML um input, entrada, um botão, onde o cara clica aqui, vai chamar o método, a função leEntrada, e a função vai pegar, teoricamente, aqui, né, o valor da entrada e jogar lá na saída, que é um parágrafo. Então, vai ler o valor do input. Como é que lê o valor do input? Ponto value, né? Lê o valor do input e vai atribuir esse valor ao texto, né, através do inner HTML, ao elemento P, que é a saída. Mas para que essa variável saída de fato represente esse elemento P, a gente precisa buscá-lo e adicioná-lo aqui na variável, né? Se quiser, pode fazer direto também. No final do parênteses, coloca ponto inner HTML e vai embora. Mas se quiser atribuir a uma variável para ficar mais organizado, pode fazer também, que é o caso aqui. Então, qual que é a forma da gente buscar esse elemento com ID saída? Ó, a gente tem várias formas de buscar ele, né? E aqui ele quer saber uma das formas válidas, tá? Ele não está falando que é para buscar necessariamente pelo ID saída, tá? Então, como buscar o elemento P com ID saída, mas não necessariamente pelo ID. Então, esse cara aqui. Vamos ver a primeira alternativa. document.getElementsByClassName. Né? Então, esse getElementsByClassName retorna elementos pelo nome da classe. E aqui eu estou passando o nome da classe saída. Então, seria algo assim, né? document.getElementsByClassName. Está aqui o método. Elementos no plural, né? Pode retornar mais de um. Aqui eu coloco o nome da classe. E se eu quiser indicar, como pode retornar mais do que um, se eu quiser indicar qual dos que eu quero do que eu quero buscar, se é o primeiro, o segundo ou terceiro que foi encontrado, eu indico aqui a posição, a ordem, né? Ou não, se eu quiser pegar todos aqui. Aí me retorna uma coleção. Então, pessoal, primeiro erro aqui, né? Aqui eu falei que eu estou buscando pelo nome da classe e estou passando saída. Saída é uma classe aqui no elemento parágrafo? Não, é um ID. Então, já é errado. Segunda opção,
get elements by class name. Tá certo, tá? Se atentar aqui se tá no singular ou no plural, tá? Class name é elements. Então é S aqui, né? Porque retorna mais do que um. Eu tô falando aqui, ó, quero retornar elementos pelo nome da classe. O nome da classe é P. O nome da classe é P? Não. O nome do elemento é P. Aí eu teria que usar, se eu quisesse buscar pelo nome do elemento, seria get by tag name, né? E aí eu colocaria P. Daria para fazer, sem problema. Aí, por exemplo, aqui no caso, se eu quisesse buscar pelo tag P, como eu olho na minha página e vejo que a primeira tag que aparece aqui, P, o primeiro elemento P que aparece, parágrafo, é justamente o que eu quero. Então, ele vai ser o primeiro, o zero. Se eu tivesse depois mais elementos P's, eles também retornariam com essa busca aqui. Mas, como eu só tenho um e eu quero pegar justamente esse primeiro, eu posso já indicar aqui, ó, posição zero. Então, aqui eu vou ter, se eu usar esse código aqui, get elements by tag name P na posição 0, eu vou ter de fato esse primeiro elemento P para mim. Mas ele não usou tag name, usou class name, errado. Terceira opção, get elements by class name, né? Também a mesma coisa, pelo nome da classe. O nome da classe é saída? De novo, não. O ID é saída. E é o primeiro, é o segundo elemento que eu quero? Não. Então, totalmente errado essa aqui, né? A última opção, get element by ID. Então, pegar elemento pelo ID. Document, get element by ID. O nome está certo, né? Tudo aqui no singular, sem o S. E o ID está certo? Saída? Tá. Então, alternativa correta é essa última questão, bem simples. As outras estão muito erradas. Ok? Outra alternativa, outra questão aqui, valendo um ponto. Qual alternativa está armazenando uma string na variável? Eu tenho, ó, variável nome, recebe Maria. É, como é que eu faço para declarar uma string, pessoal? É com as aspas, né? Coisa bem simples, né? Então, aqui, nome, recebe aspas. Tem que ter. Se você não colocar nada, vai dar problema, né? Não vai funcionar. Então, aqui, ó. Deixa eu ver aqui que vai aparecer no... Olha aqui, ó. Arnaldo não está definido, ó. Tá vendo? Então, ele entende esse Arnaldo como outra variável, alguma outra coisa nesse sentido, mas não tem valor nenhum definido, não foi definido isso. Agora, se eu coloco umas aspas, aí sim. Pronto, tem uma string. Legal? Aqui, só o número é um number. O colchete é um array. Vocês já sabem disso. Então, questão bem fácil. A resposta correta é... Segunda alternativa, nome recebe Maria com aspas. Pode ser aspas simples ou duplas, tá? Outra questão. Para acessar o valor da propriedade age do objeto person, né, usamos... Então, primeira coisa, isso aqui, considerando lá tipos de dados, né? Se você for lá na nossa aula de tipos de dados JavaScript, você vai ver lá a opção de a parte de objetos. A gente fala de strings, numbers, arrays e tem objetos. Né? E como é que a gente sabe que é um objeto? Normalmente a gente tem aqui esse, de forma literal, um objeto declarado de forma literal, ele tem essas chaves aqui, tá ok? Chaves de abertura e de fechamento. E aí dentro dela a gente tem as propriedades, né? É uma forma de a gente armazenar mais informações acerca de um mesmo objeto, um mesmo elemento. Então, aqui o primeiro nome, John. E o padrão é esse, né? O nome da propriedade, dois pontos, o valor. Aqui é string, aqui um number, aqui outra string. A última propriedade não precisa de vírgula. Então, primeiro nome, último nome, age e eye color, ou dos olhos. Ele quer saber
como fazer para acessar o valor, né, desse objeto. Então, ó, age, eu consigo acessar diretamente age? Não, errado, né? Eu preciso fazer referência ao elemento person. Tá ok? Primeira coisa é fazer referência ao elemento person. Tá. A gente tem duas formas de acessar o objeto, tá? Uma é... Quer ver? Vamos lá na nossa aula aqui, ó, só para mostrar para vocês. Cadê? Só um minuto. Aqui. Tipo de dados. Aqui, pessoal, esse é o slide da questão, ó. Tá? Duas formas de acessar a propriedade. Como é que é? Uma é, pega o objeto, nome do objeto, ponto, nome da propriedade. A outra alternativa é, nome do objeto, colchetes, aspas, e aí o nome da propriedade. Entendido? E aí a gente representou as duas lá, quer ver? Ó, aqui, ó, nome do objeto, tá certo? Mas a propriedade que eu quero acessar é first name? Não, quero acessar a propriedade age. Então, a alternativa correta é essa aqui, né? Person.age. Outra forma seria person. E aí, só que o que está errado nessa última questão? Não é parênteses. São colchetes, né? A gente tem que colocar colchetes. E aí estaria correto. Então, a questão certa aqui é a alternativa 3. Person.age. Objeto, ok? Essa outra questão, como ler o valor do primeiro elemento input com ID fname? Né? Questão semelhante àquela lá de cima. Como é que eu faço para buscar um elemento aqui? É, eu estou buscando, eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3 IDs. E ele quer saber como é que eu faço para ler o primeiro elemento input que está com esse ID fname aqui, ó. Cadê? Aqui, ó, fname. Então, como é que eu faço para buscar esse primeiro input? Não quero o segundo nem o terceiro, eu quero o primeiro. Vamos ver a primeira alternativa. Document.getElementByTagName. Estou buscando pelo nome da tag. Qual que é o nome da tag? Input. É o input? É. Estou querendo pegar o primeiro elemento, posição 0. Tá certo? Peguei o primeiro elemento aqui desse trecho de código? Peguei. É o elemento com ID fname? É. Então, primeira alternativa, aparentemente está ok. Vamos para a segunda. Pegar os elementos, né? Get elements by tag name. O nome da tag é input? É. Posição 1, pego, retorno o primeiro elemento? É. Retorna não, retorna o segundo, né? E eu estou pegando o quê? O valor do input, ponto value. Então, não estou retornando só o elemento em si, eu estou lendo o valor. Então, vamos entender aqui, pessoal, como ler o valor do primeiro input. Ele quer retornar o valor que foi preenchido lá dentro, ele não quer o elemento todo. Tá ok? O elemento HTML, eu quero só o valor. Então, essa primeira alternativa, ó, ela retorna o elemento todo, não retorna o valor. Então, tá errado. Segunda alternativa, retorna o valor, só que não retorna o primeiro elemento input, é o segundo. O primeiro elemento é representado pela posição 0. Terceira alternativa, getElementByTagNameInput. Aqui eu estou retornando todos os elementos inputs, né? Todo elemento com a tag input. Então, esses três serão retornados. Então, não é a questão. Última alternativa, getElementByTagNameInput, tá certo? Posição 0, certo? O primeiro elemento. Ponto value, retorne o valor desse elemento. Então, a questão correta aqui é a última alternativa, ok? E aí a gente tem aqui mais uma questão. Qual atributo deve ser definido no elemento input para que, quando o cursor do mouse passar sobre ele, a função leEntrada seja invocada? Então, ele quer saber aqui qual atributo que a gente vai colocar aqui, ó. A gente tem o elemento input e eu quero chamar essa função leEntrada quando alguma coisa acontecer. O que acontecer? Quando o cursor do mouse passar sobre o elemento.
Não é quando clicar nem quando digitar, quando o cursor do mouse estiver sobre. Então vamos lá. Um clique faz o quê? Ele dispara a função quando um clique ocorre. É o clique que eu quero capturar? Não. On change é quando o valor muda, né? O valor do input muda. Então, quando eu digito qualquer coisa dentro do input, quando eu tiro o foco do input, ele dispara a função lá entrada. Ele identifica que o valor alterou, foi alterado, e aí sim ele chama a função. Então, não é on change. On mouse on não existe, tá? Um mouse over. É um mouse over? Sim. Legal? Então, quando o mouse passar sobre o elemento, vai ser chamada a função leEntrada, que é justamente o que ele está querendo aqui. Legal? Aqui, ó, vamos fazer o teste aqui, rapidão. Vou colocar tudo aqui junto. Tem um input, né? On mouse over, quando o mouse passar sobre, eu quero chamar a função leEntrada, tá? Colocando aqui os parênteses. E aqui não vou chamar mais esse script externo, vou fazer tudo junto aqui. Então, function leEntrada. E esse eu vou colocar aqui, ó. Função leEntrada chamada. Quando o mouse passar sobre o elemento input, ele vai chamar a função leEntrada. Vamos ver? Então, ó, mouse passou. Função leEntrada foi chamada. De novo, segunda vez. De novo, terceira vez. Entendido? Então é um mouse over. Um mouse on não existe, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Um mouse on não existe. Última questão. Qual operador de comparação retorna verdadeiro caso os valores dos operandos sejam iguais? Né? Aqui ele está querendo saber qual operador retorna verdadeiro caso apenas os valores sejam iguais. Ele não está verificando aqui o tipo, né? Então a resposta dessa aqui, bem simples, é essa questão aqui, né? Igual. É a forma que a gente usa para verificar se dois valores são iguais. Ok? Então, aqui, por exemplo, ó, var x recebe 10, var y recebe 10. Aí a gente compara, né? Tipo, x é igual a y? Fazer o seguinte aqui, ó. Colocar no log, tá? Ó, se x for igual a y, eu quero retornar true. Se não, eu quero retornar falso. Ok? Tudo minúsculo mesmo. True e false. Ok? Isso aqui é um operador de condição ternária, tá? Então, ele vai verificar a condição. Se x, o valor de x foi igual ao valor de y, true. Se não, falso. Vamos lá? Apaguei. Então, ó, true. Retornou true. Ou seja, o valor de x e de y são iguais. Os valores são. É o que está perguntando a questão, né?
retorna verdadeiro, ou seja, true, caso os valores sejam iguais. Então, é igual, igual. O exclamação igual verifica se os valores são diferentes. O e é um operador aqui de condicional, né? Ele tá, isso aqui é para verificar se as duas expressões, tanto do lado esquerdo quanto do lado direito do operador, são verdadeiras, né? Não entra nessa questão aqui de comparar valores. Isso aqui não tem a função de comparar valores. E esse igual, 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 pessoal? Então, a dúvida poderia ser entre essas duas questões. Aqui, ó, os valores são iguais. Quando eu coloco um terceiro igual, eu estou verificando se os valores são iguais e se os tipos também são iguais, não apenas os valores. O valor e o tipo tem que ser igual. Então, aqui vai retornar o quê? Falso. Por que falso? Porque os valores são iguais? São. Mas os tipos são iguais? Não. O primeiro é number, o segundo é string. Entendido? Então, essa é a diferença de você usar três iguais ou usar apenas dois. Apenas dois compara só valores. Certo, pessoal? Então, essa foi a prova, tá? Creio que não foi muito difícil. Se vocês tivessem olhado aí o material, a maioria teria tirado 10 aí. Só olhar era só ter olhado as nossas aulas lá, lido os PDFs, né? Que tinha as respostas todas aí. Legal, pessoal? Então, se ainda alguém tiver dúvida, pode me procurar, tá? Pode mandar WhatsApp, e-mail. WhatsApp eu só não garanto responder na hora, tá? Ainda mais por 10, 11 horas da noite. Mas a gente responde sim. Ok? Pode procurar, coloca pergunta lá no Classroom. Qualquer dúvida, me procurem. Não fiquem com a dúvida, pessoal. Tentem aprender. Legal? Então, para quem ficou de recuperação, não alcançou a média, boa recuperação. E até mais. Grande abraço.